A polícia vai investigar uma confusão que aconteceu dentro da sala de aula de uma faculdade particular aqui de Maceió. Sabe o que é que aconteceu? Uma policial civil, aluna da instituição, puxou uma arma de fogo para uma colega lá dentro da sala de aula. E claro, gerou maior pânico dentro da instituição de ensino, né? Todos os detalhes agora na reportagem da Maria Maciel. Vamos ver aqui. As imagens mostram o momento em que duas mulheres começam a discutir e depois partem para a agressão física, com tapas e puxões de cabelo. Até que uma delas saca uma arma de fogo e ameaça atirar. A cena foi registrada na última sexta-feira, dentro da sala de aula de uma faculdade particular de Maceió. Dezenas de estudantes presenciaram a confusão e ficaram bastante assustados. Em pânico, alguns saíram correndo da sala, gritando por socorro. A mulher que sacou a arma e ameaçou a colega é policial civil. O motivo da briga entre as duas teria sido que uma delas, a policial, teria ficado incomodada com o barulho provocado pela outra durante a aula. Agentes do Ronda no bairro, que faziam patrulhamento na região, foram acionados por populares e já no local conseguiram controlar os ânimos até a chegada dos policiais da Força-Tarefa. As duas alunas foram conduzidas para a central de flagrantes. Dedo na cara de ninguém, tapa no rosto de ninguém, isso não se faz, né? Difícil. O que é que a gente vai dizer desse caso aí agora? Esperar que a instituição de ensino ela possa agir. Imagina o clima agora, retorno das aulas hoje, segunda-feira. Como será lá nessa instituição de ensino, hein? Imagina o clima. Medo, né? Todo mundo com medo. A instituição vai adotar revista? Não vai? Olha o perigo que uma simples discussão causou dentro de uma sala de aula. No mínimo aí despreparo. Quanto tempo é o curso de formação na Polícia Civil, hein? 9 meses? 1 ano? Situações adversas eles passam até a conclusão do curso, até receber lá a efetivação do cargo. Não pode. Dentro da sala de aula, você puxar uma arma. Bom, em nota, a instituição de ensino informou que a polícia foi acionada após o desentendimento entre as duas alunas e que o fato será analisado e todas as medidas cabíveis serão adotadas. A Corregedoria Geral da Polícia Civil informou que instaurou o procedimento administrativo para analisar e apurar a conduta da policial civil, respeitando o contraditório e a ampla defesa dos envolvidos. O fato será investigado pelo 2º Distrito Policial.